Ora, a partida era para ser pelas 5h30, mas acordei pelas 3, sem sono, sentindo-me bem. Estive a preguiçar um bocadinho ainda na cama. Acabei disto, muita calminha hoje. Tentar chegar a Unhais, se me sentir mesmo muito bem, um bocadinho mais. Mas Unhais, para aproveitar o dia e não entrar em maluquice, Unhais era aquele sweet spot para chegar. Veste casaco. O corpo está todo marado. Aquece. Pequeno almoço no Mugador. Começou a chuvinha. E é a combinação horrível. Chuva e frio. Até bate o queixo. Os bombeiros de freixo para dar cinta. Vou tomar uma banhoca. Não para de chover. Estou geladinho. Fazer aqui um truquezinho que o meu amigo Borrego me ensinou. Essa ajuda um bocadinho aqui os panitos. Alguém quer um caldinho de barra? Um caldinho de barra de grão. É tipo um caldo de grão. Está frio, mas dá para safar. Quando não há GoPro, que está a carregar. Ah, está lindo! Ora, em Figueirão de Castelo Rodrigo, o restaurante Dias, comi uma vitela estufada. Pá, isto foi horrível esta manhã. A GoPro aparentemente acabou a bateria. Ontem não carreguei. Tive de interromper a filmagem porque chegou a senhora com o almoço. Estava a dizer que acabou a bateria, ontem à noite esqueci-me de carregar. Preguiça. Epá, e a minha foi horrível. As primeiras 2 horas foram um espetáculo. Até Mugador. Parei em Mugador para tomar pequeno almoço e a seguir começou a chuva. E estavam se calhar 4 graus, chuva gelada, a sensação térmica era horrível. Eu tinha bom equipamento. Mas estava tipo, eu nunca tive hipotermia, nem sei se é isso que tive, só sei que estava mesmo frio, estava a tremer por todos os lados nas descidas, quando era, eu até travava para não passar dos 40, 50 km/h, porque a sensação de frio era demasiado, meus braços tremiam por todo o lado, não conseguia ir com a bicicleta à direita. A chegar a Freixo para dar cinta. Consegui passar nos bombeiros e o meu, não sei se algum deles vai ver isto, mas o meu agradecimento, vocês salvaram-me. Eles não queriam, eu estava a tentar dar um obrigado, um nativo, ninguém queria, até me deram um café, depois deixei lá 5€ e pedi para beberem uma por mim. Pode ser que me dê sorte para subir hoje à torre. Epá, e pelo menos a chuva depois acalmou. Eu vesti o mesmo equipamento. Andei a secar o equipamento enrolado à toalha. Tinha um seco, mas não me parecia uma boa ideia ficar com 2 equipamentos molhados caso a chuva continuasse. Mais valia continuar a molhar o outro. Ia pelo menos safar um bocadinho. E pronto, agora Figueiró, almoçar. Estou a pensar se calhar
ir aqui ou inteira mais cheio, se calhar na Guarda. Na Guarda fiz o trek a passar no Lidl, se calhar faço lá as compras, ainda tenho umas bolachas e se precisar paro num cafezinho até lá. Mas tenho que fazer compras a pensar no dia da manhã e prefiro que seja o quanto antes para não deixar para a noite. Para a noite é chegar seja onde for e aterrar na cama. Vou tentar que seja Unhais, vamos ver. Não sei como é que me vou sentir agora depois do almoço até à Guarda. Vamos ver como é que corre. Da Guarda, em princípio é Manteigas e depois Torre. Depois descer para Unhais, se for cedo, arrisca andar mais um bocadinho, se não, logo se vê. Até já. Agora vai ser só bater comes. Descobri que trazia o dínamo ligado de dia, a perder 5 watts ou 6. Vou limpar a subida da Torre. A ver na via. Então foi o guia de passeio do testemunho. Pergunta se tem alguma novidade. Fala do programa lá do Ciagre. Chegar à Guarda, nevoeiro por todo lado. A senhora diz que isto começou a acontecer desde que fizeram aqui uma barragem. Isto não era assim. Ai mãe! Está tão linda! Ai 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 ai! Olha o Rico! O teu primo tirou uma foto aqui comigo! Coitadinho! Perdido alguns! Mas és um bom substituto. Pois, estava meia hora à procura de um abrigo para fazer um xixi. Oh! Vai lá, vai. Ontem estava farto de subidas. Hoje estou farto de descidas. Só quero é subidas, ao menos aqueço um bocadinho. Porquê é que eu me meto nestas cenas? Que é urso! E começou Manteigas. Parou de chover. Obrigado pelas vossas preces. Temperatura. Parei agora para comer qualquer coisa, estava com calor, tirei o casaco, agora ainda estou a aquecer, estou a sentir um bocadinho de frio, mas acho que vai aquecer. Vai, vai. km/h, não dá para mais. Estou agora a chegar aos 1000 metros. Olha um gato preto. Ah, eu não sou dessas cenas dos gatos pretos. Ô amigo, anda cá da roda, anda cá. Olha lá, não quer dar roda. Arranjo. Tempo de paragens hoje, mas não vi hipótese. O dia teve terrível. Todas as paragens que fiz, teve mesmo de ser. Principalmente a do banho. Salvou-me. E salvou-me ter parado de chover a seguir ao banho. Acho que ia para casa. Estava a sofrer demasiado. E isto não foi. Foi para sofrer QB. Já se sabe que se sofre sempre. Mas são as minhas primeiras férias
na altura do Covid, eu vim para espairecer e não para me matar. Já chove novamente. Só mais um. Também. Mais uma chuvada. Já foram tantas. Faz diferença nenhuma. Saem 200 de fiambre, faz favor. Epa, onde é que estão os pinos? Ah, caralho. Talvez uma. Duas. Ah, é três. R$1.750. Só falta quase uma rádio. Olha a torre. Estão a ver a torre? Eu também não. Impressionante. Olha, mas há estrelas. Bom, então sou eu que estou a ver estrelas já. Depois tenho que ver no vídeo. O que é que se passou? Ó torre! Vou lá vestir casaco e seguir para baixo. Desculpa lá, Carlos, mas só quero um banho. Quero um banho. Nem sei onde é que estou. É sério. Está aqui as torres. Ai, ciclocross! Até Unhais! Pensão Estrela!